Fala pessoal, bem-vindos a mais um Let's Play do Monster Hunter World. Galera, vamos lá, a gente vai ter que fazer uma questinha de caça. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o meu equipamento. Deixa eu ver aqui em qual opção que é mesmo. Ah, nas últimas não é. Ah tá, aqui, informação de equipamento. Eu tô com proto machado de ferro, né, com um tipo de frasco, de poder, né, que seria o Fuel. O Elmo aqui, galera, tem resistência à fome, né, não sei exatamente o que significa ainda direitinho aqui no World, né, deve ser... aguentar um pouco mais aí a estamina, né? E as outras partes não tem nada, né? Então vamos lá. O próximo passo é se inscrever na missão. Vamos pra cantina. Bom, fechou então, né? Vamos lá pra cantina então. Com o proto machado, né, galera? O famoso Sweet Axe. Eu vou deixar em português aí que eu quero achar, quero ver como é que vai ser essa tradução, né? Tem algumas partes que estão bem interessantes, mas tem outras que estão engraçadas, né? Vamos lá. Fundamentos, vigor, algumas ações, as dicas que dão ali no loading, não dá tempo de ler não. Agora você tem acesso ao arsenal e estoque de provisões, pegue o que precisar. Quando estiver pronto, fale com o assistente na cantina e se inscreva na missão. Bom, beleza então. Ah, tá. Eles ficam analisando as missões e o que foi interessante se transforma em quest, né? Por aqui, o elevador facilita a locomoção. Ah, tá. Então esse aqui é o elevador, né? Ah, vamos pegar a escada aqui mais uma vez? Depois eu pego esse elevador aí, galera. Quero ver aqui o visual ainda aqui do... essa cidade. Eu ainda tô um pouco impressionado aí com o visual. Ó, tem uma exclamação ali. Provavelmente é algum NPC que eu não falei. Depois eu falo com ele, né? Provavelmente é o... a que vende as armas, né? Vamos partir direto pra quest aqui, que eu já tô vendo aqui no Monster Hunter World. Pelo menos no início aqui é bem demorado ali os acontecimentos, né? Então vamos direto aqui na assistente. Ah, beleza. A guilda nos... de agora em diante você é uma caçadora e eu sou um assistente. Eu sou o pão e você é a manteiga, entendeu? Nossa senhora. A primeira missão da quinta frota é estudar o habitat dos Jagras, né? Depois precisamos matar alguns deles para deixar a área segura. Podemos partir assim que você... beleza. Assim que eu me alistar a missão, né? Um novo mundo selvagem e maravilhoso nos espera. Vamos lá. Aplicar a missão. Isso aqui é um tutorial básico, né, galera? O que significa ali a gente fazer... ah, tem a missão opcional, investigação e eventos. Bom, eu vou deixar aqui um tempinho aqui pra vocês poderem ler à vontade aí, galera. Ah, beleza. Missões opcionais, investigações e eventos. Provavelmente eu vou fazer bastante das investigações, né? É pra poder fazer melhorias aí, né? Na verdade, são meio que obrigatórias nessas investigações. Vamos fazer aqui uma missão designada no momento, que é uma missão que faz parte aí da história, né? Jagras da Floresta Ancestral. Vamos lá caçar os Jagras, né, galera? Aquele bichinho que incomodou a gente ali no primeiro episódio. Só que a gente não tinha arma nenhuma, né? A gente só teve que se esconder, né? Agora a gente vai voltar lá pra pegar eles, né? Parece até, de certa forma, meio covarde, porque os bichos são bem fracos, né? São bem iniciais mesmo aí. Beleza. Ah, tá. Tá ensinando ali a gente a comer, né? Pra poder ir pra missão. Ah, não. Tranquilo. Aí explicou sobre a missão, né, que quando a missão começar a gente tem que apertar o touchscreen, né, do controle do PlayStation 4 para poder ir para a missão, né. Ah, tá, beleza. Ó, fez um barulhinho aqui, provavelmente já é a missão, né, vamos sair do tutorial aqui. Mas já podemos partir aí para a missão, vamos partir para a missão então? Vamos lá. Eu não comi nada, né? Eu acho que não é muito necessário aí pra enfrentar uns pequenos Jagras. Porém, a gente também pode comer na própria missão, né? Não é tão necessário ali que eu coma antes de ir pra missão aí nesse caso, né?
Beleza. Vamos ver o que a assistente tem pra falar aqui pra gente. Esse é o nosso primeiro trabalho. Vamos fazer uma rápida review das regras de quest. Rule número 1. Complete o objetivo para completar a quest. Easy, right? Ah, beleza. Each quest has an objective. You can't consider the quest done until you complete that objective. Eu acho que isso é meio óbvio, mas tudo bem, né? Our objective is to eliminate a specified number of Jagras. Let's check the map. Ah, vamos ter que caçar aí uma certa quantidade de Jagras, né? Vamos dar uma olhada no mapa. We ran into some Jagras on the way to base. The small monsters, remember? Claro que eu lembro. We saw them somewhere around here. Want to check it out? É, foi bem ali mesmo que a gente encontrou eles, né? Use the supply box. The commission supplies us with a loadout of certain items for each quest. They're in the supply box over there. Have a look and caixa de suprimentos, né, galera? Seria aquele baú que a gente sempre utiliza no Monster Hunter que tem alguns itens, né? Vamos lá. Vamos pegar aqui logo. Opa, peraí. Oh, yeah. Tá, tem isso, tem ração. Tem um frasco vazio ali, mas... Peraí, tem mais alguma coisa que você queira dizer? Tá, ela tá falando a mesma coisa, né? Melhores caçadores, segurança em primeiro lugar. Realmente, concordo. Pegou suprimento? Ótimo, vamos logo. Vamos embora, né, galera? A gente só vai matar uns Jagras, aí não é necessário... Fazer muitas delongas, né? Barra de item, tá explicando ali que nem todo Monster Hunter, né? Que você aperta o L1, que no caso, quando é PSP, 3DS, você não tem L1, L2. Só aperta, segurar o L, apertar pros lados, né? Nos botões. Então seria o bolinha e o quadrado, pra poder passar entre os itens. Aqui ele falou pra mim sacar a arma. É aquele tutorial basicão, né, galera? De início, já que a gente vai pra uma... caça aí, e pela primeira vez a gente pegou uma arma, né? Deixa eu pegar aqui. Ó, já fez Mega Potion automaticamente ali, ó. Já combinou automaticamente já. Fez duas Mega Potions. Parece que já vem padronizado, né? Por aqui, vamos lá. Peraí, deixa eu só pegar aqui essa... Beleza, cara. Bom, vocês têm que pegar bastante, galera. Vamos pegar bastante itens, né? Não temos mais aqui. Ah, os Jagras aí, ó. Opa, lembram de mim? Vamos lá, galera. Tá, deixa eu mudar aqui pro machado. Agora eu quero ver correr. Aí eu já vou logo pra cima. Pera aí. Opa, lado errado. A distância de alcance é muito boa, né? Do proto machado aqui, né? Do City Axe. Estão tentando correr, tentando fugir. Fugiu, né? Bom, vamos carvar esses aqui, galera. Eu sei que eu preciso de alguns itens, né? Pra poder fazer uma armadura ou arma aí. Eu já vou começar fazendo coisas do Jagras. Então vamos precisar de uns itens do Jagras mesmo. Aqui tem uma caverna. Porém, eu vou pegar uns minérios antes, né? Fazendo aquele pequeno farm, galera, porque é muito importante, né? Todo Monster Hunter é importante você farmar. Os Jagras que estavam aqui, acho que eles correram pra dentro da caverna. Você não fala nada, não? Ah, vambora então, vai. Pra dentro da caverna. Ups. Nossa senhora. Pô, galera aqui, ó. Nossa, é muito bicho. Pô, vamos lá, vamos tirar aqui. Nossa senhora. Esse efeito do... Switch Axe aqui, né? Não vou chamar de Proto Machado não, galera. Vou chamar de Switch Axe. É. Aí, fica tipo um fogo ali na arma, né? Depois que a gente bate um pouco nos monstros. Matei bastante. Deixa eu pegar os carves. Escama de Jagras. Couro de Jagras. Que seria ali o skin, né? Couro de Jagras, tá, beleza. Vamos lá, vamos matar mais um pouco. Finalizamos a quest já, né? Nossa senhora. Eles não param. É muito item mesmo, né? Realmente eles estão tendo um problema com Jagras, né? Tem mais Jagras do que deveria aí, na minha opinião, né?
Pra ver a beleza dessa explosão. Muito da hora. Tá, tem muitos Jagras no chão, galera. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu carvar logo eles. Vamos lá. Tem dois. Deixa eu fazer uma coisa aqui antes. Vamos ativar esse bichinho aqui. Conseguimos pegar os dois, ótimo. Pelo menos eles não vão incomodar aí até eu carvar tudo, né? Tem mais uns três aqui ainda, ó. Vamos ver se eu consigo carvar todos eles, né? O carve tá bem rápido, né? Aí, consegui pegar mais um, ó. Couro de Jagras. Tá ótimo. Né, galera? Eu tô fazendo um personagem secundário, galera, né? Junto com esse daqui. Eu tenho essa personagem que eu vou deixar pra série. E eu tô fazendo outra personagem porque a vontade de jogar era muita, né? E eu não queria simplesmente ir acompanhando a série aí, né? Daí também pra não... Fiquei meio que com medo aí de entrar no online ou fazer alguma coisa aqui que demonstrasse nesse personagem aqui, né? Mas pra frente, quando eu entender melhor aí como é que funciona o jogo, talvez eu... utilize esse personagem mesmo aqui pra poder fazer algumas partidas online sem avançar na história, né? Pra deixar a história aí pra nossa série, né, galera? Verificando a conexão com rede. Isso é novidade, essa mensagem, né? É, a maioria das coisas é novidade nesse jogo, né? Vamos lá. É dicas de caçado, melhorando arma. Você pode aprimorar suas armas... Aí tem mais aqui uma dica também, coleta de informações em Astera, né? Que provavelmente é o que vai ajudar a gente a fazer outros equipamentos aí, descobrir as fraquezas do monstro e tudo mais, né? É aquela famosa wiki que tem dentro do jogo, né? Provavelmente a gente vai ter alguma melhoria na cidade também, né? Bom trabalho eliminando aqueles Jagras. É, olha lá. Não há diferença entre os habitats, mas seus números estão aumentando. Realmente tinha bastante Jagras lá, né? Pode ser óbvio dizer isso, mas os Jagras não são o único perigo que ronda essas paragens, né? Essa localidade, né? Ele quis dizer. Ah, o Castodontes também. Tem uns rebanhos sem controle aí também, deve ter bastante, né? Isso tudo deve ser porque o Zoramagdaros pousou. Ele deixou tudo... um alvoroço. Pousou, né? Até onde eu sei, ele é um coroa, né? Mas tudo bem. Bom, acalmá-los será o seu trabalho. Gostaríamos que você investigasse os rebanhos de Questodonte e os separasse. Ou seja, eles querem que a gente vá lá caçar, né? Provavelmente. Separar ali tá sendo bem gentil, né? Eu vou junto, eu não quero que você se machuque. Ah, que bonitinho. Não precisa se preocupar, né? Mas beleza, vamos lá. Talvez tenha alguma coisa lá que realmente precisa se preocupar, né? Ah, galera, agora liberou as missões online, né? Então, realmente, essa primeira missão aí era uma necessidade mesmo fazer pra poder... a gente poder ir pro modo online. Tudo bem. Agora que você tem alguns materiais, por que não vamos para a Smithy para ver o que você pode fazer com eles? É, ela deu uma boa ideia ali, né, assistente. Ela falou, agora que você tem alguns materiais, por que você não vai lá no ferreiro, né? Pra ver o que dá pra fazer, né? Vamos lá, vamos pegar a escada novamente. Passear aqui tranquilamente até o ferreiro. Nossa, o nível de detalhe dessa cidade, ela me assusta, né? É muito bonita. Vamos lá, vamos aqui no ferreiro. Aí você está. Ah, beleza. Ele falou, você precisará bastante dos meus serviços, né? Eu não podia concordar mais, né, galera? Com certeza a gente vai vir direto aqui no ferreiro pra fazer novas armaduras e novas armas, né? É um procedimento que provavelmente no momento eu não vou mostrar, né? Mas mais pra frente eu vou mostrar com detalhes, né? Mas agora a gente vai fazer aqui algum equipamento. Vamos ver se eu consigo melhorar algum equipamento. Ah lá, você pode utilizar material de monstros e minérios, forjar e melhorar. Ah, beleza. Ela tá mostrando ali como é que a gente pega o carve do monstro, né? E no caso aqui tá em missões ou talhados de monstros. Talhado seria o que a gente conhece bastante aqui como carves, né? Que vem do inglês, né? Talhados realmente é uma palavra que eu não lembrava muito, não, em português. Beleza, aqui é esse equipamento que a gente tem. Eu vou tentar evoluir aqui o meu proto machado, né? Tá explicando como a gente faz o melhoramento, né?
deixar um tempinho sempre assim pra vocês poderem ler, né? Mesmo que vocês podem colocar o pause, né, galera, pra ler esses procedimentos. Beleza. Bom, vamos fechar aqui logo? Vamos lá. Tá, aqui tá meu proton machado de ferro, eu posso... Ó, eu preciso de minério de ferro, 2 minérios de ferro, né? Que seria ali o Iron Ore, né, em inglês. Aqui embaixo eu também tenho o de osso, ó. Eu posso fazer o de osso. Evoluir, eu vou precisar de 2 minérios de ferro pra fazer. Eu tenho 5 de minério de ferro. Beleza, bom, vamos lá, né? Ah, tá, isso aqui é outra coisa. Tô vendo ali as opções. Frasco de poder, né, que seria o Power Fuel. Então vamos lá, vamos fazer. Deixa eu deixar aqui a animaçãozinha, ó lá. Ele pede pros assistentes. E ele só trabalhando ali no... Prontinho, saiu, né? Fizeram meio que um speedrun ali, né? Foi bem rápido isso, né? Ó, dá pra fazer mais evoluções aqui, galera. Ele já mostra aqui a tree, né? No caso, que dá pra me fazer. Já garrafiada ali é um que eu preciso pra poder evoluir, que é a próxima evolução que eu vou fazer, essa daqui. Beleza, garrafiada. E os outros ali tá com interrogação. Por que que tá com interrogação? Provavelmente é um monstro que a gente não encontrou ainda, né, galera? A gente tem que forjar equipamento também, vai dar aquela mesma explicação de como forjar e tudo mais, né? Vou fazer a armadura aqui, ó. Eu tenho de couro, cota de malha, de caçador, de osso. É bem bacana aqui, só que esse elmo da armadura de osso tá bem diferente, né? Deve estar igual do elmo que era masculino, né? Esse set aqui eu lembro que é bem bonito, né? O set de osso, que é o set bone, né? No inglês. Bom, beleza. As armas iniciais ali a gente já fez. Peraí. Não vou falar com ele agora, não. Essas informações da vila, né? Provavelmente eu converso aí, depois eu falo pra vocês pra que serve, né? Vamos comer aqui, galera. Vai dar dicas também de como comer. Vamos aqui pagar com dinheiro. Aqui a gente tem o prato personalizado e tem as dicas do chefe, né? Beleza. Como que ele já vem explicando já, ó. Mais ataque. Ainda tem as dicas, habilidades do alimento, ó. Beleza, bom, vamos comer aqui. Nossa, isso parece muito gostoso mesmo, né? Galera, eu não sei vocês, mas esse cozinheiro-chefe, esse gato, ele me parece muito badass, né? Ele é muito estiloso, olha isso. Um gatão bruto. Peraí, aqui tem um outro caçador. Vamos falar aqui com a nossa assistente e ver o que ela tem mais pra gente, né? Ah, precisamos dar um jeito nos questodontes. O chefe disse que você viria conosco, claro, né? Vamos começar por uma busca na floresta ancestral, né? É o único lugar que a gente conhece no momento, né? Ah, tá. Colocamos... Pera aí. Ah, tá. Tem um quadro na vila aí, né, galera? Ela falou que eu posso me alistar por lá também, né? Eu não preciso só vir... Ah, beleza. Por outro lado, você perderia toda a comida que temos aqui em cima, né? É esse quadro aí, ó. Pode pegar quests desse quadro também. Ó, tem um em cima e tem um lá embaixo. E são as mesmas missões aí que a assistente entrega, né? Tá, mas no momento vamos pegar a quest por ela mesmo? Beleza. Publicar nova missão. Entrar em missão. Sessão online ali, né? Que agora liberou. Vamos lá em mais uma missão designada. Tá aí, ó. Uma questão. Então, questodonte. Aí dá pra deixar 4 jogadores entrarem. No momento eu vou entrar só eu mesmo, né? Beleza. Aqui eu vou colocar uma senha na quest. Se bem que não vai ter diferença, né? Só tá eu na quest. Ninguém vai conseguir entrar aí. Não vai pedir senha pra ninguém mesmo. Beleza. Missão aceita. A missão foi aceita, galera. Ele fica ali preparando, né? Vamos dar um pequeno passeio aqui na vila enquanto prepara. Quando ficar pronto, é só apertar o touchscreen. Peraí, o que é aqui? Seu quarto. Oxe, vai ter algum tipo de... Provavelmente quando eu evoluir mais a vila, vai ter alguma coisa ali sobre o meu quarto, né, engenheiro? A quinta chegou, né?
Ah, ele faz máquinas de dirigível e tudo mais. Ele é um engenheiro, né? Beleza, você... Ah, lá, fez um barulhinho, né? Enquanto a gente tá conversando com ele aqui. Então a quest já está pronta. Tá, na verdade eu vou dar um... Vamos dar uma acelerada aqui logo. Vamos partir pra essa quest logo, galera. Olha lá, já tá pronto. Beleza, quer iniciar a missão? Sim. É, você pode fazer qualquer coisa ali, galera. Na vila você pode comer, né? Caso você não tenha comido ainda. Caso você esqueceu algum item, você pode ir lá, né? E pode trocar o item, trocar o equipamento, tudo mais, enquanto ele tá preparando aí pra quest, né? Ok. Beleza, chegamos aqui na quest, tempo limite 50 minutos. Tá falando a mesma coisa, nós temos que caçar aí o Questodonte, né? Os números deles estão aumentando bastante. Beleza, vou pegar aqui os itens basicão, né? Vamos lá, caçador. Bom, eu não sei exatamente onde tem Questodonte, vamos procurar aqui, né, galera? Bom, pera aí. Tá, não tem nada marcado no mapa, mas provavelmente deve estar por ali, né? Opa, já tem um bicho diferente aqui, ó. Isso aqui, será que não é esse aqui, o Questodonte? Beleza, vamos finalizar esse bichinho aqui. Esse aqui foi bem tranquilo, né? Bichinho calmo, né? Na verdade, ele é arisco, né? Que ele veio pra cima, só que ele não teve muita chance ali, né? Casco de Questodonte. É um Questodonte, né, galera? Opa, Questodonte macho. Esse aqui é fêmea. Ah, tá, ó. Ele tem... Ganha só inscrito aí, ganhando no tempo do vídeo. Vamos lá. Esse aqui ataca, ó. Esse aqui ataca bastante. Pera aí que eu acho que eu tô subestimando ele. Nossa, passei pro outro lado, apanhei de novo. Tô tomando uma surra do Questodonte. Pera aí, vamos com calma aqui, galera. Ah, a cara dele é dura. Tá me lembrando a cara do Renoplus. Eu tô apanhando bastante aqui, pera aí. Vou pegar o carbo desse aqui primeiro. Ele bateu, bateu, né? Vamos se curar. E vamos bater aqui um pouquinho mais o corpo dele, né? É, ele toma um dano na cara, mas pelo que eu percebi ali, o impacto na cara é menor, né? Ele tem uma espécie de escudo ali na cara, que é bem igualzinho o Renoplus, né, galera? O Renoplus, aquele da terceira geração, ele tem a cara muito dura também. Aí pra finalizar ele, a gente tem que... Pera aí. Ah, tá. A vida nativa pode ajudar bastante, né? O que ele falou, galera? Ele falou que o Questodonte é uma das últimas das minhas preocupações, né? Ele falou que pode ter monstros bem maiores aí nessa floresta, né? Algo preocupante, talvez? Né? Porque a gente já conheceu ali o Jagras, já conheceu ali o Anjanath. Eu tenho mais perigo se o Anjanath aparecer. O Jagras, ele é um monstro inicial, né? A gente já conheceu ali da demo e tudo mais, então enfrentar ele não seria nenhum problema. Ó, tem uma galera ali, ó. Tem um Questodonte ali embaixo. Vamos lá caçar eles. Ó. Tem um macho ali e tem outro deitado também. Vamos lá. Começar batendo pelas costas dele aqui. Pegou a fêmea junto também. Ó, vou finalizando os dois, ó. O outro macho ali já levantou também. Fica esperto nele. Nossa, pegou? Eu tava do seu lado. Mas tudo bem, vamos lá. Ah, tomou um pouquinho mais de cuidado agora, prontinho, finalizado. Aí. Vamos ver aqui também. Bom, o outro tá só observando ali, né? Observando o proto-machado aqui na cabeça. Perdi a fiação. Bom. Vamos ver se ele vem incomodar. Vamos pegar o cargo aqui. É, incomodou. Já chega um urubu na hora, né, galera? Ele nem espera ali o... A gente sair fora, ó. Ele já vem com tudo já, ó. Parece urubu esses bichos. Beleza.
Ó, com essas outras machos tem dois cards, não, ou tinha uma fêmea ali perto. Não vai deixar, né? Afiar na cara dele aqui, só pra provocar. Não vai deixar, não. Tá, então vamos finalizar logo. Ah, era só isso? Hey, come here. Think I found something. Ele falou que a gente já caçou ali a quantidade de questodontes, né? Porém, ele falou que encontrou alguma coisa, né, galera? Vamos só terminar de pegar os carves aqui. Vai que a gente precisa de alguma parte aí de questodonte, né? Pra fazer algum equipamento. É, eu tô andando no mapa, não tô pegando muitos materiais, galera. Mas é muito necessário que vocês peguem, né? Tudo que vocês conseguirem achar aí. Erva e tudo mais. Né? Principalmente mel, né? Em todo Monster Hunter, mel é muito importante. Eu acredito que nesse daqui não vai ser diferente. Cadê? Ah, beleza. Rola uma cena. Ah, parece que o grande Jagras deixou uma pista ali, né? Esses questodontes, tem algo de errado com eles. Eita, nós! Nossa senhora! Que bicho fominha, né? Já comeu ele inteiro ali logo. É, o grande Jagras tá agitado, temos que eliminá-lo, né? Caça ao grande Jagras. Aí, a quest mudou, galera. Agora eu posso usar o sinalizador SOS, né, pra poder pedir ajuda online aí, né, da galera. Deixa eu pegar aqui as pistas dele, né? As pistas são bem importantes de se pegar. Falou que eu posso chamar meus amigos também, eu posso mandar um SOS. Caso eu esteja tendo dificuldade aí com os monstros, né? Olha lá, peguei bastante. Peraí. É, ele falou que eu peguei bastante pistas aí do monstros. Aí os Scout Flies, né? Já pega automaticamente ali a target do monstro. Opa, peraí. Não, aqui não tem nada, né? Eu tô subindo aqui, não tem Scout Flies, não tem nada. Vou pegar aqui umas ervas. Já combina automaticamente com a poção, vocês podem ver ali do lado direito. Bom, então vamos lá, né, galera? Nossa primeira caça aí, começando aqui com o Proto Machado, né, o nosso querido Sweet Axe. Deixa eu pegar aqui mais pistas. É interessante pegar bastante pista, galera, para poder aumentar o nível de pesquisa do monstro, né? E mais pra frente, quando eu entrar nas quests aí, já vai direto, né? Olha ali, galera. Se não, eu vou apertar o R3 pra usar a câmera focada. Você quer, Jagras? Não me viu ainda. Bom, não vou esperar não. Vamos lá. Vamos acabar com a raça desse Jagras. Opa, peraí. Saiu fora. Vamos lá. O monstro tá fugindo, mas os Scout Flies vão levar a gente diretamente pra ele. Vamos ver se eu consigo fazer aquilo. Nossa, eu meio que teleportei pra baixo ali. Eu pensei que ia dar um pulo. Não sei se é um lugar ali que pula, né? Opa! Na hora que eu consegui grudar na cara ali... Lembrando que esse golpe de grudar na cara do monstro só acontece caso... Aí! Caso eu esteja com a lâmina incendiada, assim, né? Beleza. No começo a gente tem esse tutorial, né? De como fazer, né? Foi exatamente como a gente teve na beta, né? Como montar, a parte que você tem que segurar e tudo mais, bater no monstro, olha lá, fica apertando, olha lá. Mover quando ele tenta se bater contra o cenário, né? Tentar derrubar a gente. Tá, olha lá, segurar o R2, ou eu posso mudar de lugar, né? Ele reseta ali, olha lá, segurar, vou mudar de lugar de novo. Ou eu posso simplesmente segurar, né, e parar de bater, né? Vamos, Jagras. Insistente, hein? Não quero perder esse mount, não. Logo meu primeiro mount. Faz eu perder esse mount, não, Jagras. Tá aí, galera. Foi o suficiente. Vamos dar uma descarga aqui. Beleza. Mas quanto mais alto, não sei o que ali, que ganhou um troféu. Agora sim eu consigo subir aqui nele. Nossa, essa lâmina atravessou ele mesmo ali. Ataque, galera. Volta, tá fugindo. Ela falou, o monstro tá nervoso, né? Fique
preparado para ataques ferozes. Só que tipo, o monstro tá fugindo, né? Essa foi realmente engraçada. Não, não foge não pra ver, né? Vamos lá, galera. Vamos pegar aqui o Jagras. Deixa eu ver onde é que ele tá. Opa, apareceu. Aí, vamos atacar a gente pelo lado, né? Aí, bora, rapaz. Bora no ataque ali, já conheço esse ataque, né? Vamos lá, vamos dar explosão. É, acabou pegando num pequeno Jagras ali. Não, não. É, aí não tinha como esquivar, né? Ah, ops. Vou pegar aqui esse HP. Ah, não desliza. Eu queria dar um ataque deslizante ali, vou mostrar pra vocês. Mas não desliza nessa superfície. Agora vamos estourar aqui o próprio machado aqui no rabo dele. Nossa senhora, ele tá apanhando demais. Beleza. Aí ele tá pedindo pra eu afiar minha lâmina, né? Daqui a pouco a gente afia. Caiu. Vamos lá, vamos arrebentar ele aqui. Prontinho. Sem muito segredo, né, galera? O Sweet Axe aí, bem tranquilo caçar o Jagras. Na verdade, qualquer arma, né? Ele é um monstro ali, bem parecido com o Great Jag ali, que teve nas gerações anteriores, né? Que é mais um tutorial, né? Pra você aprender ali a fazer os movimentos com as armas, né? É um monstro bem tranquilo, né? Se você quiser ver como é que você utiliza as armas em ação, né? No combate, né, galera? Deixa eu usar aqui o meu gesto ali. Cadê? Nossa, não, não é esse. Ó, o tempo fica no meio da tela ali, o tempo... É esse aqui que eu queria mostrar pra vocês, olha que barato. Ganhei, ganhei. Ela fica, tipo, super empolgada. Tá muito legal. Eles modificaram aí os gestos também, né? Ela tem 10 segundos pra gente sair da quest. E os Jagras aqui, ó. Só cheirando e ir embora. Dá pra explodir? Não, dá não. Tá aí, finalizamos a nossa primeira quest de caça, né, galera? Um Great Jagras, né? Mais uma espécie de tutorial ali. Opa, pera aí. Tá rolando uma cena aqui. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui, galera. Umas penas. Encontramos uma pista. Maybe. Várias penas. Let's check it out. Vamos conferir, vamos lá então. Os Scout Flies acharam umas pistas ali? Hey. You were right. There's our mark. Aí está nosso alvo. Será que eu vou ter que caçar o Kukui também agora? Que bichinho da hora, galera. Something's got him agitated. Alguma coisa deixou meio agitado. Eu pensei que ele tinha visto a gente, né? Tá com ali um poison ali aleatório. What in the heck is that? I've never seen anything pedra. Like it. Uma pedra vulcânica. I'd like to find out. Será que é do Zora Magdaros? Better report back first. All right. Ah, porque tá agitadão, olha. Ele gostou da pedra ali do Zora Magdaros, né? Uma pedra vulcânica no meio da floresta, né? Algo bem diferente, né, galera? Tá aí. Ganhamos um monte de item aqui, galera. Vou pegar tudo aqui, vou mandar tudo pro baú, né? Pera aí. Colocando pro lado, na verdade não precisa colocar pro lado mais, é só sair apertando o X ali que ele manda tudo pro baú já, né? Eles facilitaram bastante essa opção, né, galera? Nível de pesquisa nível 1, olha lá, o que a gente descobriu do monstro, nível do amigato, proficiência de itens, né, que é o que a gente conseguiu descobrir no mapa, né? Eu não peguei bastante itens, né?
Olá, novo mundo, né? Tá aí, galera. Finalizamos aí a nossa primeira quest de caça no novo mundo. Né? Isso aí é uma abertura pra muitas outras, né? Como eu falei, eu tô fazendo um outro personagem separado desse, né? Já pra eu entender um pouco melhor do jogo, pra poder explicar melhor aqui na série, né, galera? Não adianta eu simplesmente ir conhecendo de começo também, né? Melhor eu já entender direitinho como é que funciona e já passar, né, pra vocês. Tem ali as várias informações. Eu recomendo aí vocês lerem essas informações aqui que aparecem na tela de loading, né? Tem umas bem interessantes, né? Você encontrou alguma coisa que vai nos levar ao Zora até o Zora Magdaros? Eu enviaria alguns pesquisadores para lá agora mesmo. Ah, mas não com o Pukepuke irritado rondando por aí, né? Território Pukepuke. É bem no meio da floresta. Estaremos melhor equipados para enfrentá-los. Ah. Beleza. Quando a equipe do Centro de Recursos tiver acabado a reconstrução do acampamento da floresta. Quando estiver pronto, agiremos, né? A gente tem que fazer um acampamento primeiro. Até lá, faremos o possível para ajudá-los a deixar aquele equipamento funcionando. Vamos nessa. Bom, é isso, galera. Então a gente precisa fazer primeiro um acampamento, né? Bom, eu vou ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado aí dessa primeira caça que a gente fez, né? Conhecendo um pouquinho mais do novo mundo. E deixem seu like aí, galera, se inscrevam caso queiram acompanhar o restante dessa série, né? Que vai ser muito bacana. Nos vemos aí na próxima caçada, Hunters. Falou! Fui!